Né? E falando de alianças ainda. Mais uma aliança. Mais uma aliança. Né? Lembra aquele programa do Silvio Santos, Em Nome do Amor? Tudo é lindo, em nome do amor. Então, mais uma aliança aí, ó. É. Olha que inusitado, PP. Os advogados que prestarão assistência jurídica ao MST na CPI da Câmara procuraram o relator da comissão, o deputado Ricardo Salles, para fazer um pedido inusitado. Segundo o jornal Estado de São Paulo, a defesa do MST sugeriu um pacto de civilidade para evitar a baixaria nos trabalhos da comissão. Os advogados temem que parlamentares dos dois lados, da situação e da oposição, usem o espaço para disseminar falsas acusações e fazer declarações consideradas ásperas. A exemplo do que tem ocorrido em audiências com ministros no Congresso. Eu acho que isso foi uma provocação, hein? Por que procuraram o Salles? Engraçado. Por que não procuraram a Gleisi? É ou não é, Carol? Engraçado que agora eles vêm pedir, né? Lembrando que são advogados do grupo Prerrogativas, que a gente já sabe de que lado eles estão, porque sempre existe um lado nessa situação, né? É interessante, a gente foi pesquisar como é que está circulando, né, essa CPI do MST. Agora eles vão mostrar, apresentar um planejamento de como vai ser a CPI, que é justamente para entender quem financia os atos do MST. E vai, é claro que vai ter baixaria, gente. É CPI, é uma comissão parlamentar de inquérito. Então ali é uma discussão política em cima de um assunto. Mas é extremamente importante, a gente já falou aqui, para esclarecer para o povo o que está acontecendo. Quem financia essa turma que vai lá e invade terra de Hilux, super poderosa, e coloca famílias extremamente vulneráveis, vai colocando família de terrinha em terrinha, de invasão em invasão, pontuando essas famílias para elas conseguirem ou não terras, né? E não estão preocupados na titularização, estão preocupados em cargos do governo. É muito interessante uma frase, até romântica, que eu vi de uns ruralistas que falaram que o MST, no fim, espalha terror enquanto os produtores rurais espalham semente. No fim, é bem romântico. Nossa, que bonito, hein? Romântica, não é? Nossa eu achei senhora. Falar. Eu escrevi aqui, até coloquei em negrito para eu falar, porque eu achei muito bonito. É, agora, dependendo da semente também... É, não, mas tem que ser uma semente com muita tecnologia. Bem chegado. Um vizinho plantou uma semente no meu quintal. De repente brotou um tremendo matagal. Mas vamos ver se vai ter civilidade mesmo. Eu acho que vai ter gritaria, sim. Mas a gente vai talvez descobrir agora finalmente quem é que financia. Eu fico ativações. Tentando saber o que o Salles respondeu, né? O que você acha que o Salles respondeu, Rodolfo? Vagabundo. Eu quero muito levar o Salles no flagrante, só para ele falar aquela famosa frase. Vagabundos, é isso que ele deveria ter respondido, cara. Porque, olha, faz todo sentido agora, né? Por que não vão na Grace lá? Por que não vão na Grace Hoffman falar com ela? Por que procuraram? Foi no relator. Foi no relator, lógico. Foi no relator. Foram direto na fonte, né, cara? Porque sabe que o chicote vai estralar. Essa é a realidade. Ele não vai amaciar a carne, não. Ele vai pegar. Se colocar ele lá, cara, agora o bicho vai pegar. Essa é... Eu sei que tem... Fica aqui, ó. Não consigo nem falar aqui. Eu também. Meu Deus. E aí, Dani, será que vai ter cordialidade? Porque tinha que falar uma Gleisi, né? Com certeza. Porque a Gleisi, ela é a que pesa mais a mão ali, né? Sem dúvida. Olha, Pavinato, é até assustador o MST pedir pacto de civilidade. Bom, qual é a civilidade que tem em você invadir terras? Qual é a civilidade que existe nisso? Nenhuma. Como a própria Carol, o Rodolfo também já falaram aqui. Bom, vocês estão dentro da Câmara dos Deputados. É uma CPI. Vocês não estão em condições de pedir absolutamente nada. Agora é colocar provas e seguir a CPI. Ricardo Salles disse que a resposta foi manteremos a cordialidade, lógico. Claro que tem que manter a cordialidade. Essa é a resposta. Né? Porque eu estava aqui conjecturando. É fino, né, cara? Fino, educado. Mas as pessoas que... Eles já sabem que a CPI vai investigar e vão chegar em grandes nomes que financiam esse ato terrorista que é desse pessoal aí. Que eu não consigo nem falar, não sei nem o que existe. É que essa CPI é a maior pedra no sapato do governo, né? De todas as CPIs que estão circulando aí, essa do MST é que vai
em cima diretamente do governo. As outras têm um lado, gente, errada dos dois lados. Sim. Mas essa é que eles estão realmente preocupados. E a Gleisi, assim, tanto no assunto anterior da taxa de juros, como nessa do MCT, ela é uma figura, é um personagem. Ela tem um papel ali de gritar, fazer aquele extremismo. A gente sabe que ela faz isso, que é o papel dela. Seu sotaque com ela é maravilhoso. É. Eu falaria até que você tem umas origens do sul. É incrível. Sim. Mas é o papel dela, gente. É o papel... os deputados que eu conheço que conhecem ela ali falam, gente, é outro ser humano ali, mas ela está exercendo um papel de extremista, o que é terrível para o país, porque ela exalta a luz para um pessoal que está querendo levar o país para o abismo. O objetivo dela, não é, Carol, não é esclarecer, não é contribuir. O objetivo dela é fazer com que as pessoas olhem para os absurdos que ela fala enquanto outras coisas vão acontecendo. E ela defendeu ainda o MST no Conselhão, a gente não pode achar isso. Defendeu, queria no Conselhão e tudo mais. Aí saiu na semana passada uma notícia que agora o MST podia agora entrar nas rádios comunitárias. Ganhou outorga para isso, você entendeu? Mas não vai ser. Ortoga. Meu Deus, gente. Ortoga. Exatamente. É o que eu falei no outro programa aqui. O pessoal defende liberdade de expressão, mas não quer dar voz pro movimento social. Movimento social? Ó, que jogral bonito, hein? Vamos lá. Movimento social. A outorga de rádios comunitárias do MST foi um edital público. Todo mundo podia participar e pedir outorga. E todo mundo que pediu ganhou a outorga. O governo não beneficiou o MST. Quem falou que o governo beneficiou o MST nas outorgas da rádio comunitária... Tá mentindo, não é verdade. Esse e no primeiro Conselhão? Ponto. O segundo ponto. Conselhão, Carol, eu gosto muito de você, mas Conselhão não serve pra nada. Conselhão não serve pra nada. 500 pessoas no Conselhão. Serve pra quê? Sabe como é que funciona o Conselhão? O Conselhão é o seguinte. É pro Lula ter claque. Tem 300 integrantes. Aí, antes da reunião, sorteio quem vai falar com o Lula. Né, 300 pessoas assim... Tal pessoa, vou falar. Não serve pra nada, Conselhão. Mas engraçado que... Conselhão não serve absolutamente falar, né? Pra nada. E não serve pra nada, mas é enfeite, pra enfeite. Exatamente. Óbvio. E é pra ele ser aplaudido. Não. Agora, outra questão importante. Eu não vejo essa CPI do MST como uma pedra no sapato do governo. Pelo contrário. É uma oportunidade muito boa do MST mostrar pra população que é muito mais do que invasores de terra. Com certeza. E é muito mais mesmo. O MST faz um trabalho belíssimo em várias frentes. Né? Invasão de terra não deveria ser, né? A tecnologia social que o MST fez, faz todo dia, tem que ser exportado o cooperativismo. Como ele consegue fazer com que a cooperação entre agricultura familiar consiga trazer comida na mesa dos brasileiros. E comida na mesa entendeu? Dos brasileiros. Arroz gourmet agora. Mas é. E ponto. Claro, o MST é um movimento muito grande. Óbvio que tem pessoas que cometem crime no MST. Óbvio que invadir terra é crime também. Ninguém está falando o contrário. Mas o MST é muito mais do que isso. Então a CPI vai ser para mostrar isso. Quem consome o arroz que o MST produz, por favor? Quem consome arroz? Não, uma pergunta para você, assim. O MST foi um dos maiores doadores na época da pandemia para o pessoal que estava passando fome. Bonito. Olha. Eu fico aqui às apostas. Nós vamos virar MST desde criança, hein? Eu acho que o resultado da CPI vai ser o Pavinato com o bonezinho do MST. Nossa Senhora! Eu nem isso aí. Aí você vê se não tem ninguém com uma arma apontada para as minhas costas, né? Na fila. Não. Né? Sabe se você me vê com um boné do MST, chama a polícia que é sequestro. É, com certeza. Uma coisa engraçada, sabe quantos CPI do MST teve até agora? Essa é a quinta. É quinta. Mas agora tem um relator brabo lá. Tanto é que eles foram lá já. Agora é o Ricardo Salles que tá lá. Segura o homem lá. Mas, Felipe, fazer um trabalho social não dá carta branca pra eles cometerem crime. Então, é justamente isso. A CPI tem que ir em cima de quem cometeu crime. Exatamente. E eu acho que tem mais crime do que só invasão de propriedade do MST. Já falei aqui. Essas síndrome de... Rurais. Síndrome de... Não, tem essas escolas rurais aí que eu já... Pode ser nem... Pode ser.